E aí, galera, tudo bem? Aqui é a Tainá Macedo com mais uma análise da Champions, seguindo com tudo que rolou nessa semana de oitavas de final. Já peço que você se inscreva no canal, ative o sininho das notificações também, para não perder nada do nosso conteúdo, hein? O sonho da Lazio em enfrentar o Bayern de igual para igual foi por água abaixo em poucos minutos de jogo. O Bayern, como sempre não perdoando, fez 3-0 no Estádio Olímpico de Roma só no primeiro tempo. Lewandowski, Musiala e Sané derrubaram a casa do time biancoceleste. E na segunda etapa, Acerbi terminou de afundar fazendo um gol contra. O gol de Correia serviu apenas como um raso estímulo para o segundo jogo. Convenhamos, Bayern classificado. O Chelsea precisou de um golaço de Giroud, o mágico, para abrir o placar contra o Atlético de Madrid irreconhecível. Pouco produtivo, os espanhóis decepcionaram. Por outro lado, os Blues mantiveram a boa fase no comando de Thomas Tuchel. Mas o confronto segue em aberto. O Real Madrid enfrentou a Atalanta. Viu o time italiano ficar com um a menos no jogo na expulsão de Freuler aos 17 minutos da primeira etapa. Vinícius Júnior bailou pra cá, bailou pra lá. Mas quem decidiu mesmo foi Mendy. O lateral esquerdo francês fez o gol que garantiu a mínima vantagem para os merengues para o jogo de volta no Alfredo Di Stéfano em Madrid. E o Manchester City precisou do brilho e da boa fase de Bernardo Silva e Gabriel Jesus para espetar 2-0 nos alemães do Borussia Mönchengladbach. Pepe deve estar orgulhoso. Os Citizens estão invictos na competição e o bom aproveitamento do campeonato inglês foi mantido também na competição europeia. Vantagem considerável para seguir rumo às quartas. E é isso, pessoal. Dia 14 de março estaremos de volta com a análise dos primeiros jogos de volta da Champions. Até lá, se cuidem, hein? Um grande beijo e tchau, tchau!